Oi, gente! Tô muito animada e muito empolgada porque no vídeo de hoje eu vou fazer uma finalização metade usando um creme de pentear e metade usando outro creme. E essa batalha de cremes vai ser bem acirrada. Eu tô bem curiosa, assim, pra ver qual que eu vou gostar mais. E esse vídeo é a convite de escala. Eles me convidaram pra fazer uma batalha de cremes usando dois produtos deles. E aí que eu fiquei bem em dúvida, assim, na hora de escolher os cremes que eu iria usar. Mas eu quis escolher dois cremes que eu nunca usei. Na verdade, um deles eu já usei, mas não como creme de pentear, e sim como pré-shampoo, enfim. Então, vamos lá. Os cremes que eu vou usar são Scala Banana e Bacuri e Scala Amido de Milho. Gente, esse aqui, não sei nem contar quantos e quantos comentários eu recebi já. Comentários, directs, enfim, de vocês pedindo pra eu testar esse creme. E aí, que eu postei lá no meu Instagram, inclusive, se você não me segue por lá, você tá perdendo muita coisa, porque eu posto muito conteúdo exclusivo por lá. E eu postei nos stories perguntando o que vocês achavam dessa batalha, né, desses dois produtos, se vocês queriam mesmo. Enfim, e a maioria votou que sim. E eu perguntei pra vocês qual dos dois vocês preferiam. E aí que ficou bem acirrado também. Assim, no geral mesmo, a maioria votou que prefere o amido de milho. Mas tinha muita gente falando assim, eu sou muito mais o de banana, é o meu favorito, não sei o quê. Já outras pessoas falando que gostam dos dois. Enfim, foi uma disputa bem acirrada. Então eu de fato, assim, tô bem curiosa pra ver como que vai ser a performance desses dois cremes no meu cabelo. Lembrando que cada cabelo é um cabelo. Eu sempre falo isso nesses vídeos de batalhas de cremes, né? De finalização metade-metade. Porque, assim, pode ser que o meu favorito não seja o seu favorito. Pode ser que aquele que eu não vou curtir tanto seja o seu favorito. Então, depende muito do tipo de cacho, do tipo de cabelo e também da necessidade do seu fio no momento. Então, vamos lá começar, né? Se você aí gosta de vídeos assim, de finalização metade-metade, clica muito no gostei pra eu saber. É pelo gostei que eu consigo ter uma noção, né? Se vocês gostam desse tipo de conteúdo ou não. E me contem aqui nos comentários também quais as próximas batalhas que vocês querem ver por aqui. E é isso, bora lá! Já vou soltando aqui o meu cabelo. Ele já tá quase 100% seco. Eu fiquei muito tempo com a toalha na cabeça. Vamos lá, ó. Já dividi aqui, né? Deixei essa parte aqui presinha. Dividi o cabelo bem ao meio. E vou começar por essa parte. O creme que eu vou usar desse lado de cá vai ser o de banana e bacuri. Eu já usei esse creme pra fazer pré-shampoo, umectação. Enfim, eu gostei muito. Ele promete reparação e brilho. Ele é liberado. Vem 1 quilo, né? Nesse estilo dos potões da escala que vocês já conhecem. Aqui diz nutrição tropical. O cheiro dele tem bem aquele cheirinho de banana. É muito, muito gostoso. A linha Scala Brasil Nutrição Tropical Banana e Bacuri restaura a fibra capilar, nutrindo e eliminando frizz. O bacuri é um fruto de uma árvore frutífera da Amazônia Oriental, possui um forte poder hidratante, sendo capaz de promover uma recarga energética, nutrindo e garantindo o bem-estar dos fios. Banana, composto vitamínico essencial para manter os fios mais fortes e saudáveis. A família banana e bacuri se enquadra na fase de nutrição, para fios secos com pontas ressecadas. Essa etapa repõe os lipídios, promovendo movimento e alinhamento aos fios. Dá pra usar ele como creme de tratamento, como creme de pentear, como co-wash, é isso. Aqui não fala pra qual tipo de cabelo que ele é indicado, mas eu imagino que seja pra todos os tipos de cabelos. Então vamos lá, eu vou colocar uma quantidade aqui pra mim na tampinha. Ele tem uma consistência média, como vocês podem ver, ó. Ele não é nem tão ralo, mas deu pra colocar aqui no pote, né? Ele caiu com facilidade do pote. E o cheiro, como eu falei, é um cheirinho de banana muito gostoso. Realmente, no final do vídeo, vou falar pra vocês qual que eu preferi, tá? Se foi o de amido de milho, se foi o de banana, vou falar qual que eu gostei mais, qual que foi o meu favorito. E aí, vocês vão falar também nos comentários qual foi o favorito de vocês. Então, vou fazer a minha finalização mecha por mecha, como de costume. Vou só aplicar um pouquinho de água, porque meu cabelo já secou quase 100%, como eu falei. Então, vamos lá. Super tranquilo de espalhar, desembaraçou meu cabelo com muita facilidade. Deixou o cabelo super macio. Isso é o que eu sinto, assim, de cara, né? Enquanto eu tô aplicando. Definiu bem. Nossa, deu uma desmaiada aqui no cabelo, sabe? Veremos. Olha, gente, eu tava com a impressão de que esse creme seria mais leve e o amido de milho mais pesado. Mas eu não sei, agora eu já tô assim um pouco na dúvida. Vamos ver a hora que eu testar o amido de milho, porque eu realmente nunca usei ele. Vou testar pela primeira vez junto com vocês. Ah, e eu gosto de fazer batalhas com dois produtos da mesma marca, né? Como vocês já repararam aqui no canal. Inclusive, eu vou deixar a playlist aqui nos cards de todos os vídeos que eu tenho de batalhas de cremes, né? De finalização metade-metade. E aí que eu gosto, né? De testar dois produtos da mesma marca, porque uma única marca tem muitos produtos diferentes. E às vezes a gente quer comprar um pra testar e não sabe qual comprar, né? Então tem vários
várias marcas que eu indico aqui pra vocês. E eu vejo que muitas de vocês ficam em dúvidas, né? Ana, mas qual que é a diferença dos cremes? Qual produto eu compro? Qual que vai dar mais certo no meu cabelo? Se vocês quiserem, eu posso trazer mais batalhas nesse estilo, né? Com dois produtos da mesma marca, pra eu mostrar a diferença no meu cabelo e vocês verem aí qual que vocês preferem. Nossa, gente, esse creme rende muito. Sério, eu tô aplicando e aí tá rendendo demais. Tô até tirando um pouco aqui do excesso. Ó, eu tô pegando mais ou menos essa quantidade aqui por mecha. E a mecha não tá muito grande também, não. Tô pegando mechas menores. Deixei a mecha solta aqui, ó. Mas ainda é aquela mecha, tá? É só porque não compensa eu ficar prendendo aqui toda hora. Então, tô deixando ela aqui de lado. E aí, eu vou pegando as mechinhas menores. Gente, eu tô fazendo o dedo liso nesses fiozinhos aqui da frente. Se não fizer, eles ficam uma coisa muito louca, assim. Eles não têm muita forma, né? Então, se eu simplesmente esticar e fizer fitagem, não dá certo. Então, eu tenho que ir torcendo eles e fazendo o dedo liso nesses fiozinhos menores aqui da frente. Mas aí, no restante do cabelo, eu não tô fazendo nada de dedo liso. Só aplicando mecha por mecha, fazendo a fitagem e pronto. Pra gente poder ver melhor, né, o resultado do creme no cabelo, se ele define com facilidade ou não, enfim. Prontinho, creme aplicado em todo, ó, em todo o cabelo não, metade do cabelo. Assim, não tem como dizer muito, né, tem que esperar o cabelo secar, absorver bem o produto pra eu dizer o que eu achei, mas a primeira impressão que eu tive foi essa, foi deixando o meu cabelo bem macio, vejo que ele tá bem brilhoso e me surpreendeu no sentido de concentração. Eu achei ele um creme concentrado, não sei se concentrado é a palavra certa. Enfim, sei que ele rendeu, sabe aquele creme que vai rendendo? Foi isso que eu senti, porque a questão se ele é concentrado ou não, eu vou poder saber melhor, né, quando ele secar. Mas o cabelo absorveu rápido também, que algumas partes estava bem branquinho e agora não tá mais, né? Agora vamos pro lado de cá com o querido amido de milho, né? Ele tem amido de milho, manteiga de karité, óleo de coco e depantenol, ultra reparação, força e brilho. Para todos os tipos de cabelos, liberados 1 quilo, né? Alerta à escala, esse produto pode causar altíssimos níveis de satisfação. Sabe aquele creme de tratamento que você vai usar em todas as lavadas? É esse, impossível não se apaixonar. O super potão amido de milho foi formulado especialmente para você que busca um aliado para todos os dias. Esse potão é ultra reparador, ajuda a fortalecer e dar brilho aos fios e o mais incrível de tudo está por vir. Pode ser utilizado como creme de tratamento e creme de pentear. Taranana, e aqui explica o modo de uso. Amido de milho dá força, brilho aos fios opacos e restauração da fibra capilar. Manteiga de karité ajuda a manter os fios saudáveis. Óleo de coco promove os cabelos reparação, brilho, maciez, hidratação, facilidade na penteabilidade. Depantenol, força e hidratação. Bom, aqui de cara eu já consigo perceber que ele é um creme bem hidratante e tem um pouquinho de nutrição também, né, por causa dos óleos e da manteiga, mas pelo que eu percebo o foco dele é a hidratação mesmo, né, porque o amido de milho ele tem esse poder hidratante. Já imagino que desse lado de cá a gente vai poder ter uma nutrição e do lado de cá mais uma hidratação, mas vamos ver no resultado final, né, como que vai ser o aspecto que o meu cabelo vai ficar, o toque, e aí eu vou falar sobre tudo isso pra vocês. O cheiro dele... cheiro muito bom. Nossa, meio cheiro. Bem docinho. Aqui, ó, a diferença das cores. Esse daqui é amarelinho e esse é branco. Vamos ver a textura dele. Esse aqui foi o que eu nunca usei, gente, sério. Eu tava muito curiosa pra testar, fiquei me segurando pra não usar ele antes, mas eu queria usar pela primeira vez aqui nesse vídeo pra passar as minhas primeiras impressões pra vocês. A textura dele, eu acho bem parecida com o do de banana. Uma textura... parece que ele é um pouco mais fluido. É, me parece que ele é um pouquinho mais fluido. Ah, e ele também pode ser usado como creme de tratamento, como creme de pentear, e como co-wash também. Vou pegar aqui essa quantidade, porque é uma mechinha bem pequenininha, aqueles fiozinhos novos, sabe? Nossa, nasce muito fiozinho na minha nuca. Quem se identifica, comenta aí embaixo. Gente, meu celular caiu no creme. Peraí. Vai dar tudo certo. Momentos de aflição. Acho que deu tudo certo. Ó, eu também percebo que ele dá essa desmaiada no cabelo. E a sensação que eu tenho quando eu aplico, eu sinto o cabelo com mais força, assim, mais encorpado, sabe? Desse lado de cá, eu senti o cabelo mais macio, mais emoliente. De cá, parece que quando eu aplico, eu sinto o cabelo mais encorpado. Não sei explicar, mas peraí, deixa eu sentir um pouco mais. Música.
Esse daqui também rende bastante, viu, gente? Mas não me surpreendeu, porque eu já imaginava que ele era assim. Só aquele de banana mesmo, que eu tava imaginando que ele era, sei lá, mais leve, que eu iria precisar aplicar uma quantidade maior. Mas não, assim, eu tô aplicando a mesma quantidade por mecha, né? Que eu apliquei desse lado, também tô aplicando de cá. Pra gente poder ter uma noção mais justa, né? De, ah, se um creme é mais leve, se o outro é mais pesado. Porque, sei lá, se eu aplicar uma quantidade menor de um creme e uma quantidade maior do outro, obviamente pode ser que um fique mais pesado, o outro fique mais leve. Não por causa do produto em si, mas sim por causa da quantidade que eu apliquei. Então eu tô aplicando uma quantidade igual em todas as mechas, dos dois lados. Prontinho, gente, agora sim, apliquei aqui em toda essa metade. Agora é esperar, né? Vou esperar o meu cabelo secar naturalmente e aí eu volto pra mostrar o resultado pra vocês e dar as minhas considerações finais. Voltei, já se passaram umas boas horas, fiz bastante coisa por aqui, pintei as unhas, organizei umas coisas no Instagram, fui pro sol pra ver se meu cabelo secava mais rápido, mas finalmente secou, só assim, tipo, bem por dentro, em algumas partes ainda tá úmido, mas no geral ele já secou, e eu vou falar pra vocês o que eu achei, depois eu vou amassar pra tirar o durinho do creme, e também vou desencolher ele com o secador pra gente ver qual creme vai segurar mais depois do secador, tá bom? Então vamos lá. No vídeo, não dá pra ver tanta diferença, mas eu achei que o lado do creme de banana ficou mais brilhoso. Eu achei que ele deu mais brilho. Não que de cá não tenha ficado, mas eu acho que desse lado de cá teve mais essa coisa do brilho. Talvez seja pelo fato da nutrição. Uma coisa, os dois deram efeito durinho, tá? Então, pra quem gosta, ele tem essa coisa de deixar o efeito durinho. Ó, o cachinho fica bem formadinho, ficou bem com efeito durinho. Os dois definem muito, ó, como vocês podem ver, tá super, hiper, mega definido. Eu não achei que nenhum dos dois ficou leve no meu cabelo, então esse é um ponto que me surpreendeu. Eu achei que esse creme de banana ia ficar leve e não ficou. Realmente é um creme que, pra quem tem o cabelo parecido com o meu, não vai ficar leve. Então, assim, ficou do jeito que eu gosto. Eu não gosto de creme leve, né? Vocês sabem, eu gosto de creme mais pesado. Os dois ajudaram na questão do frizz. O cabelo tá com pouquíssimo frizz. Nenhum dos dois transfere, então o creme não é pesado, tá? Eu passo a mão aqui, ó, e a mão sai sequinha. Não transfere nada, o que eu acho super positivo. E, sinceramente, acho que vai ser muito difícil dizer qual que eu gostei mais. Vamos ver. Então, vamos lá. Eu vou amassar aqui pra gente tirar esse efeito durinho. Eu gosto de ir amassando com as mãos mesmo. Uma coisa é que eu acho que, assim, como esses cremes da Scala, eles são cremes de tratamento também, pode ser que a gente sinta mais diferença a longo prazo. Então, vamos supor, se eu tô usando o amido de milho a longo prazo, eu vou sentir que o cabelo vai ficar mais hidratado. Se eu tô usando o de banana a longo prazo, eu vou sentir que o cabelo vai ficar mais nutrido. Então, aí vai depender muito também daquilo que o seu cabelo tá precisando e daquilo que o creme promete. Ai, gente! Que surra de definição, olhem isso. Não deu frizz, gente. Depois que eu amassei, ó, o cabelo não deu frizz. Tô apaixonada pelos dois. Peraí, que tá um pouco difícil. Ó, mas agora eu acho que dá pra começar a sentir um pouco de diferença num ponto. Eu achei que esse daqui é um pouquinho mais leve. Assim, é pouca coisa. Ele não é um creme leve, mas eu acho que ele é um pouco mais leve do que esse, entende? Os dois são pesados, mas esse eu acho que é mais pesado do que esse. Porque aqui, ó, quando eu amassei, eu senti que alguns cachinhos deram mais volume, ó. Tão vendo? Tipo esses aqui. Eu senti uma leve diferença na questão do toque. Me parece que esse, o cabelo tá um pouco mais macio e de cá o cabelo tá um pouco mais encorpado. Sabe aquele toque, assim, quando o cabelo fica mais encorpado? Não sei explicar direito, mas eu acho que eu sinto essa diferença. Quem já testou esses dois cremes, me conta aí se vocês percebem isso. Mas aí, me contem qual o favorito de vocês. Agora, eu vou desencolher o cabelo e volto pra gente ver qual creme vai segurar mais, se vai ter algum lado que vai desfazer mais os cachos, né? Depois do secador. Veremos. Voltei. Cabelos desencolhidos. Gente, céu, meu cabelo tá muito grande. E ele tá dando peso, sabe? Nossa, olha isso. Enfim. Bom, desencolhi, dei um volume. E eu acho que eu confirmo essa informação mesmo, de que esse daqui é um pouquinho mais leve, mas muito pouco mesmo do que esse. Os dois são cremes mais pesados. E a conclusão que eu cheguei é que, se você gosta de cremes mais pesados, assim como eu, que dão bastante definição, que dão bastante brilho, aposte nesses dois. Daí você vai ter um creme voltado pra nutrição e outro mais voltado pra hidratação.
natação. Então, assim, é o combo perfeito. O bom é que esses potões da escala são baratos, então dá pra você montar um cronograma com potões que são baratos, que dá pra você usar tanto como máscara quanto como creme de pentear. E aí você pode procurar aquele potão que você mais se identificar também pra reconstrução. E é isso, estou completamente apaixonada. Muito difícil escolher qual é o meu favorito, mas eu acho que se fosse pra eu escolher um desses dois, eu iria no amido de milho, porque, não sei, eu acho que eu vou gostar mais dele, assim, pra finalizar, e desse daqui como pré-shampoo. O cheiro dele também eu gostei demais. Agora eu quero saber de vocês. Qual lado vocês gostaram mais? Qual é o creme de pentear favorito de vocês? Escala banana e bacuri ou escala amido de milho? Me contem aqui nos comentários. Um beijo, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!